Com a chegada do período chuvoso, alguns transtornos, entre eles alagamentos e deslizamentos de encostas, atingem grande parte da população. E com a possibilidade de chuvas intensas nos próximos dias, os órgãos públicos, como a Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros, estão em alerta. Os avisos da Defesa Civil são claros. Alerta de chuvas fracas ou intensas, temporais e ventanias. E nesta sexta-feira, o tempo armava chover. Mas é preciso que a população não baixe a guarda para eventuais ocorrências. É o que alerta esse sargento do Corpo de Bombeiros. Primeira situação é com questão de encostas, né? Os taludes aí, eles podem ter um movimento ali do solo e é muito perigoso. Então a gente tem que estar fazendo esse monitoramento. A pessoa observar árvore, poste, né? Às vezes uma trinca numa casa que não existia, que passou a existir. Então isso tudo são sinais que o solo está dando ali, que ele está movimentando. Então é importante a pessoa fazer o acionamento, viu, 193, ou até mesmo a Defesa Civil, para estar fazendo um acompanhamento mais de perto. O pessoal vai em loco, faz uma vistoria, para a gente estar tendo, para ver o que pode ser feito. Às vezes, até mesmo fazer a evacuação da pessoa do local. O alerta também se estende aos condutores, principalmente os que vão viajar. Chuva muito forte, chuva intensa, é melhor que você não passe por essa chuva. Você está vendo que tem uma previsão de uma chuva muito forte. Então é melhor você adiar um pouco a sua viagem, né? As estradas nossas, a gente sabe que tem buracos. E com a chuva, ainda se torna mais perigoso ainda. Então é melhor evitar, é melhor prevenir do que remediar. Neste período de chuvas, é comum que o nível do Rio Doce suba. Para que a população acompanhe a situação do volume das águas, foi criado um aplicativo. O aplicativo é o Alerta Rio Doce, ele pode ser adquirido nas lojas, né, de aplicativos. Ele tem as informações das cheias do Rio Doce, o nível do rio no tempo, no tempo atual. Ele consegue trazer os históricos de cheias, ele traz os telefones úteis e ele consegue também informar a população com avisos em caso de mudança no cenário e riscos de cheias ou de tempestades. As chuvas que atingem a região sudeste do país são provocadas pela zona de convergência do Atlântico, que é um sistema atmosférico. E a tendência é de mais chuvas para os próximos dias, que podem chegar a 200 milímetros. Aqui para a região leste de Minas, Vale do Mucuri, também a região da Bacia do Jequitinhonha, principalmente mais ao norte de Minas, a gente tem a tendência para os próximos dias de chuvas que podem variar de 80 milímetros até 200 milímetros. Isso as chuvas acumuladas, ou seja, a soma de chuvas desses dias pode chegar a esse montante. Algumas regiões chovendo mais, outras regiões chovendo menos. Mas é importante destacar que, no geral, né, a gente vai observar que há uma tendência da continuidade, aí, pelo menos para os próximos 3-4 dias, dessas chuvas, né, na maior parte dessas regiões aí de Minas Gerais.